posicionamento do secretário e para a doutora Karina, que é a coordenadora de saúde do Ministério Público, e eles se proporam a tentar articular com o governo do Distrito Federal, com a Secretaria Estadual de Saúde e também com o Ministério Público de lá, para que a gente busque um entendimento nesse sentido. Enfim, nós estamos agora nesse momento aguardando uma reunião que deve acontecer amanhã do Dr. Ismael com o secretário de saúde do Distrito Federal e também as tratativas do Ministério Público para que a gente possa se reunir até o fim da semana e fazer um decreto só padronizado para toda a região. Essa é a posição de todos nós prefeitos.